Hoje faremos um delicioso bolo de iogurte bem fofinho. Bata separadamente 4 gemas de ovos, 200 gramas de açúcar, 200 ml de óleo, uma pitada de sal e 2 iogurtes naturais. Inscreva-se no canal e ajude esse canal a crescer. Bata bastante até a massa ficar homogênea. Por favor, deixe seu like. Agora transfira para uma bacia e peneirar o trigo e mexa a massa. Agora o pulo do gato, você deve bater a clara em neve e adicionar por último. Mexa devagar até a clara desaparecer e adicione uma colher de fermento em pó. Leve ao forno pré-aquecido a 180 graus e deixe assar por 45 minutos. Olha a maravilha desse bolo! Se você gosta desse tipo de conteúdo, compartilhe com seus amigos. Por favor, se inscreva e ajude essa mãe de 3.